Em Governador Valadares, na região central da cidade, duas pessoas foram conduzidas para a delegacia de Polícia Civil sob suspeita do crime de tráfico de drogas. Foi uma denúncia anônima. Policiais civis foram até um estabelecimento no centro da cidade. A delegada Verena Veloso gravou um vídeo. A Polícia Civil, por intermédio da Delegacia Especializada Antidrogas, aqui em Governador Valadares, recebeu nesta data, durante o desempenho dos trabalhos policiais, informações de que um indivíduo estaria portando, né, transportando substâncias entorpecentes, estaria levando para outro indivíduo em uma agência de veículos no centro da cidade. Então, de posse das informações, né, dever do policial verificar a procedência das informações e então a equipe de policiais civis, né, realizaram diligências e lograram êxito em localizar os veículos. Né, dentro do veículo foi localizado aí quase aproximadamente 2 quilos de substância semelhante à pasta base de cocaína. Né, esta é uma substância entorpecente que é considerada ilícita. Né, e 2 envolvidos foram conduzidos para a delegacia de plantão, foram apreendidos 2 veículos, celulares e substâncias entorpecentes.